que se segue chama-se Mais Jovem, a canção é, está intitulada como Raízes e vem, nada mais nada menos, isto não fazemos a coisa por menos, de três localidades distintas do concelho de Gouveia, o que sei, não é? E Ceia, Ceia, porque é Ceia. Passos, Eiro e Santa Marinha, apresento-vos o grupo Mais Jovem. O ramo deslocado na raiz há um sentido de estar ao outro lado. Se não percebes isto, o que quero dizer? Escuta bem a Cristo e faz-me perceber. Aquilo que eu quero é que a força motriz seja em ti, pronto, quero que a sua palavra para ti. Essa a tua ideia, a vida vai ser pior. Se construir sua areia, é que está lá de ti. Plano nunca fiz, tu tem que sentir. Fundado em Cristo, na obra da tua vida, o arquiteto é o Senhor. Quando a tirar a sua vida, porque entre o amor, segue o plano que te dá para a casa construir. Se assim depois já tapar, nada te fará ruir. Já não aguenta. Para a melhor letra, o prémio vai para... Para a comissão número 4... Vá, por favor. Terceiro lugar vai para... Raízes.